Fizemos a abertura do show do nosso amigo Paulo Meyer lá no Café Pio Pio. Eu lembro que a minha guitarra ficou muito nervosa com o equipamento do sensei Alexandre Spiga. Eu tava me sentindo igual o Palpatine quando ele tava faiscando, lançando raio, igual o meme lá. Unlimited Power! Depois que todos tocamos, eu e a Karina, a gente começou a dançar Jorge Ben. Tava que o DJ tinha colocado lá no bar. Aí uma pessoa aleatória tava lá assistindo, veio e chamou nossa atenção. Vocês tocam blues, não podem dançar samba. Eu fiquei pensando, ué, não é a mesma coisa? Eu passei um bom tempo da minha vida tentando encontrar o blues nacional. Não um shuffle americano com letra em português, sabe? O nosso blues mesmo. O sentimento que vem daqui, o som que vem do lamento, aquela válvula de escape da escravidão, samba. E do samba, encontrei artistas que pareciam ter a mesma busca que eu. Caras como Cassiano, Tim Maia, Luiz Melodia. Todos pareciam gostar da música negra americana, assim como da nossa música aqui. Só uma dica do nosso próximo vídeo aqui no canal.